mais um vídeo no canal Sem Motos. E dessa vez, pessoal, eu vou estar mostrando para vocês como diminuir um cabo de embreagem ou de acelerador, qualquer outro cabo, e deixar padrão original, beleza? Pessoal, colocar um cabo de embreagem nessa XRE. Esse cabo, galera, ele passa mais de 20 centímetros, galera. Ó, seria aqui. Ó, até onde vai, pessoal, lá embaixo. Eu não sei nem qual é a moto que esse cabo dá, né? Mas olha o quanto passa aí. Olha aqui para vocês verem, né? Tá aqui, faz a curva e fica muito duro. Se fosse puxar para cá, ficaria muito estranho, ó. Como não encontrei outro, galera, vou diminuir ele. E isso é bem facinho de fazer. Vocês podem fazer isso até mesmo em casa, beleza? Com o alicate amolado vocês conseguem cortar isso aqui. Tá aí, cortei essa cabeça. Agora vou retirar o cabo aqui de dentro da capa. Tirei totalmente para poder cortar agora essa capa aqui do cabo, né? Vou colocar no lugar. Deixar a regulagem na metade do cabo. Depois fica fácil para fazer a regulagem. Primeiramente, galera, eu vou cortar aqui, né? Depois eu vou medir o tamanho certo. Tá aí. Girei o guidão pro lado direito, galera. E aqui dá para mim fazer um corte legal. Vou introduzir novamente o cabo de aço, galera. Agora eu vou colocar aqui na manete, galera, pra gente fazer lá a outra parte do cabo. Vamos agora fazer a marcação pra gente fazer essa outra ponta do cabo. Marcar rente aqui, galera, porque tem regulagem aqui. Eu posso descer bastante se ficar com muita embreagem, eu posso subir também ou regular na manete. Agora, pessoal, eu vou usar aqui uma cabeça de raio de bicicleta, beleza? Vai ficar igualzinho, galera. Vou colocar aqui, né? Só que antes eu vou acrescentar esse corte mais pra cá, para poder o cabo passar esse lado e eu parafusar, beleza? Aí, galera, fiz o corte somente de um lado. Agora vamos encaixar. Bota aqui a marcação. Aí. Agora, galera, eu vou colocar um pouco de cola instantânea para poder travar a rosca do raio, beleza? Pronto, apertou legal. E agora eu vou cortar o raio e essa ponta que sobrou, beleza? Agora eu vou desregular para colocar o cabo no lugar, pessoal. Tá aí, galera. Agora aqui vou fazer a regulagem, beleza? Não se esqueça de lubrificar o cabo antes de colocar. Tá aí pra vocês verem. Perfeito. Ó, segue a curva. Aqui não ficou aquele tamanhozão que sobrava, ó. Perfeitinho. Tá aí puxando de boa. Beleza? Funcionando 100%, ó, tá pra lá, não fica duro, e pro lado de cá não fica o cabo igual ficava antes, galera, beleza? Tá aí, vocês viram como refazer um cabo de embreagem ou qualquer outro cabo, uma dica muito simples, muito barato, beleza?
Então tá aí, galera. Prontinho, esse foi o vídeo. Beleza? Espero ter ajudado vocês com mais essa dica. Deixa aquele joinha, compartilhe com os demais. Um abração do Cleudon e até o próximo vídeo, galera.